Nós temos para o CIAT, da papia, riba certo lecmento de informação, que está aqui nesse sucesso de mais leito possível. De outra de reação do ministro, o ministro disse que esse a reaccionar mais hora e escolhe quatro gente. Lamentavelmente, agora que eu mirar ARA, e conscientemente me quero também, mas nós estamos com um diretor nunca a nenga sua afiliação política, que um fiscal e o resto está em Pacolmo, na una que, em vez de vai investigar realmente, você sei que você vai ter que mostrar o governo, você vai ter um órgão independente, você não tem um falangstück de governo, mas você um órgão independente, e você tem que mostrar o governo, o qual que está fazendo, que não está correto. No caso aqui, ele está visa que o ministro trate mais de que possível, o ministro defende seu mês, o ministro, no caso aqui, era essa bombom, que na 2010 também está um elemento de informação. Mas está um outro comerciante, que não está amigo do governo aqui, na única que está prova que a pessoa que liga a informação aqui foi de seu computador, a word geschorst do diretor, e agora que a pessoa aqui que se liga na AVP, a básica minister, a minister trek in a schorsing aqui e a quita a autoridade de diretor para a schorsing. Tipo de coisa aqui está inaceitável e nossa faltele de um aeroporto de ARA. Você sabe não, está no qual o povo que atende. O povo que mira realmente está na onda e falta na cinta. E tem caso aqui, agora que o ministro está quita, ou está escorre quatro gente que não tem prova e não tem informação na maneira que são de 2010. Cada uma cifras de comerciante que não está ligada na AVP, com cifras detalhadas do estado de balanço de pessoa aqui, de comerciante aqui, contrário a um outro comerciante, na uma simplesmente uma carta a bordo pública, que provavelmente foi um telefone, não tem nenhuma cifra, e não aqui está quatro gente. Então, agora que eu quero que a ARA está dando uma expressão, a ARA por aí, roupa e informação, se ela diz, busca, e pleidoi, e carta não acabei de corte, ora com quatro pessoas na casa, e incluso a diretora, que também está na casa de Blasting Dienst. Ela escolhe, para não fazer isso aqui, mas ela escolhe, e nós temos uma lista de gente que não interviu na direção de Blasting, da gente que não pode ligar no governo aqui, e de como não abaixa, porque realmente está sua investigação objetiva, que tem que fazer. Vai também, at least, se você não quer interviewar a gente aqui, para você não vai ter um mal caminho com o governo, você pode, at least, ler o qual que o abordo trecido delante de caso na de corte.